Você já se perguntou como a natureza consegue se curar mesmo depois dos maiores desastres? Como florestas, oceanos e até desertos podem renascer quando pensamos que estão destruídos para sempre? A natureza é incrivelmente resiliente, mas você sabe o que isso significa? Imagine o poder de se regenerar mesmo após a devastação, como um jogo onde as regras parecem duras, mas a natureza tem uma carta escondida. Então me diz, você acha que a natureza pode realmente se recuperar de qualquer coisa? Sim, não. Então, vamos imaginar isso como um jogo. A natureza enfrenta seus maiores inimigos: desmatamento, poluição, mudança climática. Cada ação humana é uma jogada perigosa. Mas o que acontece depois? A natureza tem suas estratégias de defesa e de ataque. Ela começa a regenerar. As florestas começam a renascer, os oceanos se limpam e a vida volta de formas inesperadas. Mas aqui vem a primeira pergunta do jogo: qual é o maior aliado da natureza na regeneração? Tempo, chuva, o sol, os animais. Mas a questão é, será que a natureza sempre vai conseguir vencer? Ou a humanidade está jogando um jogo perigoso demais? Sim, não, depende. O que podemos aprender com isso? Que, com o poder de regeneração da natureza, nós também temos nossa responsabilidade no jogo. A regeneração só funciona quando damos à natureza a chance de respirar. Como você acha que podemos ajudar a natureza nesse jogo de regeneração? Ela tem seu próprio jogo, mas cada um de nós faz parte dele. Vamos dar à natureza a chance de continuar jogando. Inscreva-se para mais vídeos sobre os mistérios da natureza e o poder das emoções humanas. Deixe seu like e compartilhe este vídeo com quem ama a natureza.